Você assiste a partir de agora a transmissão ao vivo do Mundo Político Especial. Nosso papo é com o cientista político Rudá Risse e vamos conversar sobre esse momento quentíssimo das disputas eleitorais de 2018, a exatos 3 dias do primeiro turno. E você pode e deve participar. Mande suas perguntas e comentários para turbinar a nossa conversa. Bem-vindo, Rudá. Obrigado, Fernando. Rudá, vamos começar pela pesquisa que saiu há pouco do Datafolha, não é isso? Que mostram os números para o governo do Estado. Está aí, Antônio Anastasia, estou na tela, Antônio Anastasia com 32%, Fernando Pimentel oscilou para além da margem de erro, ele perdeu 3 pontos, está com 21%, Anastasia ganhou 1, não é? Oscilou positivamente. E a grande novidade, Romeu Zema, com 15%, né? Ele já vinha crescendo, saiu de 9% para 15%. Adal Clever tem 5%, ganhou 1 ponto, e Maris Guia tem 2%. Esses números, brancos e nulos, não sabem, 9%, 13% e 9%. Esses números surpreenderam, não? Sim, surpreenderam no seguinte sentido. As pesquisas vinham revelando que o Zema já estava crescendo e ele é que garantiu o segundo turno. Porque teve um período, algumas semanas atrás, que se dizia é possível que não tenha segundo turno. Nas pesquisas de uma semana e pouco, já se percebia que o Zema tinha saltado, acho que de 4%, já estava dentro da margem próximo dos 10%. Uhum. Então, assim, ele continua crescendo, né? Eu hoje, assim que saiu a pesquisa, o pessoal me procura, obviamente, e eu falei, olha, Zema rima com maisena, porque realmente ele está crescendo de uma maneira consistente, né? E, de fato, ele começa a colocar em risco que o candidato que vai disputar com a Anastasia seja ele ou Pimentel. Então, coloca a candidatura de Fernando Pimentel em risco de não estar no segundo turno, né? Antes da gente seguir, vamos ver os números do Senado, né? Nós temos aí Dilma Rousseff com 27, ela oscilou negativamente 1 ponto, está dentro da margem de erro. Rodrigo Pacheco, 19, ele oscilou também dentro da margem de erro, 2 pontos, então está com 19. Viana, jornalista Carlos Viana, está com 16%. Ele foi de 14 para 16, também ganhou 2. Diniz Pinheiro cresceu 5 pontos, né, oscilou de 10 para, subiu de 10 para 15. Fábio Cherem de 11 para 13, agora está com 13 pontos, subiu 2. Rodrigo Paiva, nós não temos, aqui eu tenho na mão, eu tenho aqui que Rodrigo Paiva tinha 9, que é do Novo, mesmo partido do Zema. Tinha 8 e foi para 9, quer dizer, perdeu 1 ponto. Ali na tela nós estamos vendo a primeira vaga, né, para o Senado tem 15% de brancos e nulos e 20% na segunda vaga. Brancos e nulos ainda é maior, né? Na segunda, não sabe, primeira vaga 15%, não sabe, em segunda vaga 25%. Tá aí os números para o Senado. A novidade é o segundo pelotão, não é? Que a Dilma permanece ali ainda com a levar vantagem. As pesquisas como elas aparecem em consideração. Dilma Rousseff está eleita, né? Senadora, e aí vem o segundo nome, o segundo senador. Está uma disputa muito interessante, porque tem está embolado 4, né, candidatos. E nos últimos dias houve uma movimentação de lideranças de esquerda ou progressistas, nem todos são exatamente de esquerda, no interior de Minas. Eu venho acompanhando nos grupos de WhatsApp, dizendo que para Carlos Viana não vencer, jogaria um voto no Rodrigo, né, Pacheco. Então é bem interessante essa movimentação em relação ao segundo senador, né?
A Gisele Ferreira dos Santos tem uma pergunta sobre as eleições em Minas. Segundo ela, o resultado das eleições no estado sempre foi, de certa forma, um reflexo do resultado das eleições em âmbito nacional. Ela pergunta como é que você avalia a atual conjuntura das pesquisas, no estado, em que o PT lidera no Senado, o PSDB no governo estadual e o PSL na presidência. Inclusive no estado, né? O Bolsonaro está à frente nas pesquisas. Como explicar essa realidade, segundo ela? Bom, em primeiro lugar, o que acontece é que, como você tem um histórico de governos recentemente de PT e PSDB, evidentemente que você tem uma comparação que é mais ou menos automática, né? A candidatura do Antônio Anastasia é uma candidatura forte, porque é uma pessoa equilibrada, ele não é histriônico, ele não é fanfarrão, então é uma pessoa que cria certa credibilidade, né? O PSDB sempre teve estrutura no interior e dessa vez ele tem uma estrutura muito forte junto aos prefeitos. E prefeito, em estados muito grandes como é o nosso, eles viram cabos eleitorais poderosíssimos, né? O problema do outro lado é que o PT continua muito forte aqui em Minas Gerais, porém o desgaste da falta de recurso, de atraso de repasse para prefeituras, de dinheiros do governo do estado e também de funcionalismo público vem pesando, como nós estamos vendo. A novidade é o Zema. E eu não acho que foi a declaração dele de apoio ao Bolsonaro. Eu acho Acha que que não tem não, nada a ver. ele vinha Para mantendo. quem não sabe, no final do debate ele fez uma declaração que o eleitor podia votar ou no Amoedo ou no Bolsonaro, né? Agora É vai ser. Amoedo que é o candidato à presidência do partido dele. Na verdade, vários candidatos estão começando a se alinhar com a eleição nacional, principalmente aqueles que não estão no primeiro lugar, né? Eu estou falando em relação a senador e governo do estado, né? É o caso, por exemplo, de São Paulo, que o Paulo Scaff, que está em segundo lugar, a distância dele com relação ao candidato Dória do PSDB aumentou. Na pesquisa Datafolha agora, ele acaba de declarar apoio ao Bolsonaro. Quer dizer, está tentando pegar um pouco o Pegar uma vácuo da carona, candidatura do não é? Bolsonaro, né? Foram 4 pontos agora de diferença Sim. que eles têm. Ó, Alexandre Campelo pergunta se o crescimento do Romeu Zema na última pesquisa permite inferir que teremos segundo turno. Você falou disso, não é? Há pouco. Veja, a diferença está nesse momento girando ao redor de 10%. Ou seja, para não ocorrer segundo turno, é a mesma coisa em nível nacional. É preciso crescer 5% por dia a partir de agora, para chegar então a 51%, no caso da Anastasia. Eu acho muito difícil, não é nada impossível, vamos dizer assim, num país como o nosso que tem carnaval, mas de qualquer maneira, acho muito difícil que a gente não tenha segundo turno. Esse sprint final é muito ruim para um analista, porque você não tem condições em tempo real de entender o que está ocorrendo no interior, né? Mas, do ponto de vista de uma análise racional, acho muito difícil não ocorrer segundo turno. O que é esse crescimento do Zema, do seu ponto de vista? O que que ele representa, né? O Zema tem um discurso, é o discurso ultraliberal, o discurso do Estado mínimo, pregando sobre condições, relações de trabalho de uma forma dentro dessa cartilha. Isso tem a ver com isso? O que que está impactando, na sua opinião, só fazendo uma observação, que o candidato à presidência, o Amoedo, não tem o mesmo sucesso que Romeu Zema tem em Minas Gerais? Eu acho que tem uma. Ele é novidade na política. Os políticos locais e regionais que não conseguem entrar na fila dos acordos já estabelecidos dentro de uma candidatura Anastasia e Fernando Pimentel têm ele como recurso, e na medida que ele começa a crescer e aparecer como terceira via, ele então atrai mais esse tipo de político regional que percebe que ele pode ter um pouco mais de chance. Se no crescimento ele apoiar agora, né? Agora então você vai ver. Nesses 2 dias, o Zema vai receber muito apoio de prefeito e vereador. Vários. Um oportunismo, assim, isso é muito comum em campanha. Isso seria curioso a gente perceber como que o candidato vai se comportar, porque
O Partido Novo vem com um discurso muito purista em relação a alianças, É, isso não existe em né? política, Pois é, né? mas ele tem Agora, então, sustentado isso aí isso, né? existe quando o partido é nanico. Aí ele não tem mesmo o que fazer aliança. Mas agora, se ele começar a colocar em risco, de fato, o segundo colocado que vai disputar com a Anastasia, se ele começa a aparecer de fato como um nome possível, né, de estar no segundo turno, ele vai ter que fazer acordo. Não tem como. Só voltando ali no Senado, Rodrigo Pacheco aparece então em segundo lugar. Rodrigo Pacheco, que é um deputado federal, que já foi candidato a prefeito de Belo Horizonte, chegou a ter 10% dos votos, apareceu na política pela primeira vez naquela ocasião e depois se elegeu deputado federal. O jornalista Carlos Viana, que é um jornalista conhecido de rádio e TV, né? Diniz Pinheiro, que tem um crescimento grande e que está na mesma chapa majoritária, né? Liderada pelo Antônio Anastasia, É junto com possível Rodrigo colocar Pacheco. na tela Nós a podemos pesquisa de novamente senador? colocar a pesquisa de Senado na tela É só para para nos que eu não ajudar? incorra num erro, porque como saiu agora, eu ainda não memorizei, mas eu tenho Vamos quase lá. certeza que nós estamos falando de um empate técnico, não é? São dois pontos, né? Então, são 2 pontos, 17, isso aí, 18. Nós temos pelo menos 3 empate técnico, né? Pacheco, Viana e Diniz. Então, essa é a disputa nesse momento. E uma movimentação maior do Diniz, maior Então, de por isso que todos, né? isso é importante. Quer dizer, nós vamos ter uma disputa agora muito importante. E veja, digamos, a Dilma Rousseff representa o PT, né? E principalmente um PT lulista. Isso é uma novidade aqui, porque nós até o momento não tínhamos o lulismo forte aqui em Minas Gerais, enquanto cacique político. Nesse momento, do ponto de vista da representação, é um cacique lulista. Ou seja, eu estou querendo dizer que a Dilma aqui em Minas Assume esse papel de assume a cacique coordenação lulista. do PT. Vai ter troca de armas, de guarda no PT de Minas, né? Só fazer uma correção, eu falei que a margem de erro era de 2, na verdade, são 3 Ah, pontos sim. percentuais. De qualquer maneira, o que eu quero dizer é o seguinte: os três que vêm logo em seguida são, do ponto de vista ideológico, o oposto da Dilma do ponto de vista do imaginário. Na prática, não são tão opostos assim, mas do ponto de vista do imaginário Uma político, variação entre eles, né? Um tem pouquinho, uma apesar de. variação. O Viana aposta mais num discurso guerreiro, mais extremado. Ele sempre trabalhou nos últimos tempos com violência, essas questões de arma. Ele fala que os parentes, né? De militar. Então, assim, o Viana vem percorrendo um pouco um caminho próximo do Bolsonaro, embora ele não tenha esse perfil do Bolsonaro, né? Para quem conhece o Carlos Viana. Mas ele vem trabalhando um pouco essa imagem. Agora, o Pacheco e o Diniz Pinheiro estão no campo do Aécio Neves, né? Os dois estão no campo do Aécio Neves. Vamos lembrar que o Rodrigo Pacheco foi inclusive, estimulado pelo Aécio Neves, alguns meses atrás, para ser candidato a governador. Então, assim, estão todos no campo Saiu do político. MDB porque não teve espaço para ser Não, é candidato a uma disputa governo, no foi para o campo. DEM. É uma disputa no campo. É isso que eu queria dizer. Eu acho isso importante porque nós tivemos algumas. Nós estamos tendo dentro do PSDB uma briga interna e defecções importantíssimas, né? Aqui em Minas ainda não. Aqui eles disputam entre si. Mas, por exemplo, São Paulo acabou de perder o Chico Graziano, né? Que foi, se Que não me foi engano, para a secretário de Meio candidatura Ambiente, do e foi para o Bolsonaro, Bolsonaro e saiu do partido. E isso. saiu uma notícia agora de que Fernando Henrique Cardoso já estaria elaborando uma rearticulação para isolar Aécio Neves, Anastasia e do PSDB. Né? Saiu agora. Mas que interesse teria em isolar a Dizendo Anastasia? que eles teriam conformado um outro partido político, que é Arthur Virgílio, do Acre. É uma articulação razoável de lideranças históricas do PSDB. Bom, não sei se a notícia é correta, mas saiu agora há pouco nas redes sociais. É uma nota de imprensa. A Fabíola Farage pergunta se você acredita que a média de renovação será mantida na Assembleia. Olha, é um pouco mais complicado aqui em Minas Gerais, mas os dados que nós temos é que o índice de renovação é de 25%, né? Nacional, né? Eu estou falando dado nacional, né? Volto a dizer que aqui para Minas é um pouco complicado analisar isso,
porque aqui nós temos regionalizações muito importantes. Né? E que é um percentual bastante inferior Exatamente. A eleições anteriores, Exatamente. Que nós tivemos índices perto de 40%. Exatamente, né? O que significa que o eleitor que na eleição municipal procurava o novo, não partido, mas a novidade, né? Parece que teve um certo desencanto. Né? E talvez aqui em Minas não tanto, mas nos outros estados é muito forte isso. A nova política, o discurso da nova política falhou? Pergunto isso, por exemplo, a rede que encarnou isso de uma forma muito, não é, talvez a forma mais, com uma maior bandeira, né, o tempo todo, nós estamos vendo um fracasso absoluto, não só da candidata à presidência Marina Silva, como do candidato aqui, não é? Que ele não teve nenhuma possibilidade de competitividade, o Maris Guia, como também em outros estados. A gente vê o mesmo fenômeno. Eu acho, o que houve? No caso específico da rede, o problema é a Marina. Ou seja, como que você pode falar que é um partido diferente, de base, se é um partido de cacique? Ou seja, a única política é a Marina. Foi um erro estratégico e de imagem que ficou só nela. Ou seja, cadê os outros candidatos? Aí você pega e fala do candidato a governador da rede. O candidato a governador se filiou agora. Ou seja, para ser candidato. Agora, mas não pra, é histórico. Para além da rede, então. Você acha que colou o discurso da nova política? Não colou porque você veja, por exemplo, em São Paulo. Em São Paulo, o Partido Verde elegeu 30 prefeitos da região oeste. Esses prefeitos fizeram acordos um a um com a Câmara e fizeram a pior política, mais atrasada do que a anterior. Vários saíram. Você vê, por exemplo, o caso do Crivella. Ou seja, o Crivella era o novo no Rio de Janeiro e está sendo um desastre. Os índices de reprovação são gigantescos. O Dória se elege e sai candidato a governador. Nem espera acabar o mandato. Então, você vê que tem um desencanto generalizado. Aqui o Calil. O Calil ficou numa postura inicial muito importante e depois foi desaparecendo, né? E parece que ele se acomodou um pouco a política. Agora pega e fala, vou apoiar o candidato A, na última hora, meio um oportunismo tradicional demais. Está fazendo campanha com o Ciro aqui. Então, mas é muito oportunismo, faltando semanas aí ele declara. Por que não começou a campanha sendo novo, fazendo plenárias na cidade? O que vocês acham? Isso podia ser o novo. Não, age como qualquer político tradicional. Então eu tenho a impressão que o eleitor está saturado. Ele tenta o novo e não dá certo, ele tenta o tradicional, dá a mesma coisa. Rudá, o Marcos Marinho diz o seguinte: essa debandada de políticos regionais para a campanha de Bolsonaro pode ser, de certa forma, percebida como traição aos candidatos de seus partidos e coligações? Como isso pode impactar nas relações políticas locais que precisarão começar a se organizar a partir do ano que vem para as eleições municipais? Interessante isso. Bom, olha, veja só, quem é o partido forte no Brasil? Chama-se Baixo Clero. Se tem alguma declaração do Bolsonaro que teve sentido, que ele não fez declaração de provocação, que ele parecia reflexivo, é uma que ele fez recentemente que dizia: eu sou um candidato do Baixo Clero. Ele tem razão. O que é o Baixo Clero? São principalmente deputados federais que hoje são os príncipes da política brasileira. Eles é que comandam as verbas, chantageiam governadores, presidente da República, eles que mandam na política de fato, mandam no Senado, por incrível que pareça. Então esses deputados federais do Baixo Clero são deputados que não têm muita expressão. Como o Bolsonaro diz, não entendo nada de educação, não entendo nada de economia, não tem nada. Ele só entende de atender os interesses da base eleitoral dele. Olha, esse é o pessoal que manda. Então esse negócio de trair não traiu nada. O Baixo Clero faz isso o tempo inteirinho, inclusive aqui na Assembleia Legislativa. É claro que eu não vou colocar vocês numa saia justa perguntando, vocês não conhecem deputados estaduais que fazem isso? 2/3 do parlamento brasileiro é composto por baixo clero. É gente que você nunca viu na televisão, não lidera seu partido, mas comanda as casas parlamentares, né? Então, é esse o pessoal que vai comandar a política eleitoral e que comanda as eleições municipais. É uma bobagem, como é que chama a pessoa que... Você se lembra o nome do telespectador que fez a pergunta? O Marinho. Marinho? Então, Marinho... Assim, que é Marcos Marinho aí? Marcos Marinho. Marcos, assim, eu estou querendo te dizer basicamente o seguinte. Não imagine que são os políticos, como antigamente, os caciques que estão articulando a eleição municipal. São deputados estaduais e federais, que têm assessores nas cidades polo e que fazem viagem o tempo inteiro conversando com o vereador. É esse pessoal que faz prefeito.
Fabiana Neves pergunta se você acha que um governo já com altos índices de rejeição nas eleições, como o do PT e do Bolsonaro, que na verdade não é governo, mas é um candidato, ela está se referindo, na verdade, às candidaturas, né? Claro, os dois para frente. Isso. Se eles têm menores chances de governabilidade, como aconteceu com o governo Dilma. Vamos por parte. Em primeiro lugar, quando você tem uma polarização numa campanha, que é o caso da Nacional, é evidente que os índices de rejeição aumentam. Porque quando você começa a funilar, a tendência é que os dois primeiros cheguem à soma de rejeição, chegue perto de 100%. Isso é uma questão matemática. Que é o caso agora. Que é o caso. 45% do Bolsonaro, 81% dá 86%. Se você analisar o que aconteceu em meados de setembro, em 2014, foi exatamente isso. Só lembrando, o Aécio Neves estava em segundo lugar, ele tinha mais ou menos em meados de setembro 30%, e ele tinha 15% de intenção de voto, e ele estava com 35% de rejeição. E a Dilma estava acima de 40%. Então não é muito longe do que está acontecendo agora. Isso é normal, viu? Quando tem polarização, isso é normal. Agora, a tua questão não é maior do que a questão sobre a rejeição. É governabilidade. Veja, não vai ter governabilidade para nenhum dos dois. O problema do Brasil é 2019. Isso a gente já podia falar há um ano. Não vai ser essa eleição. O Bolsonaro não tem estrutura política. Ele vai ser achacado pelo empresariado brasileiro e pelo baixo clero, que não é porque ele faz parte do baixo clero que tem amigo lá, não. E no caso do Haddad, ele vai ter metade do Brasil agora liderado por essa onda populista de direita, porque isso é populismo de direita. Ele fala pelos cotovelos para pegar aquele evangélico lá de baixo, dizendo isso aqui é assim, assado, e muito fake news, mas ele mesmo não acredita no que está falando. O Haddad vai ter que governar o país com fake news diário. Saiu a pesquisa Datafolha para a presidência da República, está aí na tela, 35% para o Bolsonaro. Ele tem aí, então, ele ganhou 3 pontos. Isso. 3 pontos, então ele está... a margem de erro, qual que é? A produção pode me dar essa informação? 3%. 2 pontos. Então ele está acima da margem de erro, teve um crescimento significativo. Haddad, com 22... Estava com? Ele estava com... Ele oscila ou ele cresce? Ou, na verdade, não tem... Hein? Ele permanece, ele mantém. Ele tinha 22. Então aí você tem 13 pontos de diferença, né? Não, estão me corrigindo. Haddad subiu um ponto. Ele tinha 21, foi para 22. Bolsonaro cresceu 3, está aí com 35. Ciro está estacionado. Se ele oscilou alguma coisa, foi muito pouco. Estacionado. Ele tinha 11, permaneceu em 11. Alckmin tinha 7 ou 8, permaneceu também. 9, perdeu 1. Ele oscilou 1 para baixo. Marina também. Marina mantém os 4%. Então, nós estamos vendo aí quem tem realmente uma subida, né, significativa é o Bolsonaro. Brancos e nulos, 6%, não sabem ou não responderam, 5%. É. Enfim, estão aí os dados apontando para segundo turno. Um segundo turno com uma vantagem, apesar de que dizem que quando passa para o segundo turno, zero jogo. Será que é isso mesmo? Não, vamos por parte. Quer dizer, zero jogo sim, porque a eleição do segundo turno é outra eleição. Primeiro porque eleitores de um candidato que não vai ao segundo turno passam a se realinhar, a se recompor. E não é porque o candidato que ele ia votar não vai ao segundo turno que ele acompanha o candidato. Né? O caso da Marina Silva na eleição passada foi emblemático disso. Né? A maioria dos eleitores dela não acompanhou a decisão dela. Né? Em vários estados, né? Então, são vários fatores locais, familiares, que vão definindo para onde o eleitor de um candidato que não vai ao segundo turno vai votar no segundo. Mas é muito importante a maneira como se ingressa no segundo turno. Se você ingressa numa escalada ascendente e o outro está em descendente, é muito difícil você reverter isso. Não é exatamente esse caso, nós não temos uma escalada ascendente, nós temos uma ascensão. E no caso do Haddad,
estacionado com 1%. Né? Agora, o que, que representa esse estacionado? Porque ele está estacionado não só nessa pesquisa, mas ele já estava na anterior, com uma oscilação dentro de margem de erro, está na do Ibope do mesmo jeito, nas duas últimas pesquisas do Ibope. E foi, na, quando saiu a primeira, que foi na segunda-feira dessa semana, surpreendeu, foi um resultado que surpreendeu todo mundo, sim, não é? Sim, sim. Existia uma expectativa de que ele estava em curva, numa ascensão, não é? E que permaneceria. O que, na sua opinião, fez esse quadro ser, se não revertido, mas assim, enfim, estacionou, né? Bom, vamos por parte. Em primeiro lugar, eu acho que do ponto de vista de imagem, foi o momento que o Haddad se descolou do Lula. Aí era ele sozinho. E o Haddad não tem uma imagem como o Lula. Ele não atrai pessoas pobres. Ele é uma pessoa de classe média branca, que nunca passou fome. E é uspiano, aquele discurso estranho de academia. Né? Bom, então essa é a primeira questão. O que parece ter ocorrido é que ele estava começando a crescer no sul do país. Ele mantém o Nordeste. Né? O Nordeste é todo lulista. Então essa é uma região fechada, parece. E o Bolsonaro vai tentar entrar através da igreja evangélica lá, mas ele está interditado nesse momento lá. E aí ele tentava crescendo no sul e estagnou porque o Bolsonaro reverteu. Né? Então, a segunda questão é, o que está fazendo o Bolsonaro se manter forte e com um leve crescimento agora na reta final? É a igreja evangélica. Né? Principalmente isso, pentecostal. A gente tem uma pista disso no programa hoje do Haddad, em que ele termina uma fala dele logo no início do programa, dizendo que Deus abençoe a todos. Não é? Que isso não, historicamente, não combina com o perfil dele. E isso está presente na fala dele. No programa os eleitoral. Dados, e houve um aceno concreto, claro, de que eles mudariam o tom em relação a muitas coisas. E também a ataques ao Bolsonaro, que o programa não vinha fazendo. Então, veja, o que, que nós temos? O voto feminino, ele tem uma disputa muito grande entre Bolsonaro e Haddad, né? Embora se falasse muito que o voto feminino seria anti-Bolsonaro, na verdade tem uma disputa muito grande. Agora, o que se tem mesmo nítido é o voto evangélico, quer dizer, e fake news. Nós tivemos eu estou pedindo para técnicos que me acompanham para analisar para mim diariamente como que está se trabalhando nas redes sociais. Só para você ter uma ideia, o Bolsonaro tem quase que 60% das principais redes sociais, né? YouTube, Facebook, WhatsApp, ele tem hegemonia. Né, o nome dele, as propostas e tal. E nós temos uma enxurrada uma semana de fake news. Algumas, assim, muito violentas, acusando outros candidatos daquilo que nós sabemos que eles nunca fizeram ou foram. Né? Então, nós estamos tendo nesse momento um ataque cibernético muito forte junto a esse eleitorado evangélico e que parece ser presa fácil. Hoje tinha uma manchete dizendo que o Brasil é um dos países onde se mais acredita em fake news. Né? Pois é. Mas vamos ali para o Ailton Paula Cruz. Ele faz uma pergunta, mas antes uma provocação. PT enviou 50 bi aos países socialistas. Por que não enviou para o Nordeste? Acorda, nordestino. Ailton, acorda, por favor. Você tem que estudar antes de falar bobagem. E você falou uma bobagem gigantesca. O governo Lula, ele aumentou 636% o dinheiro do BNDES para o Nordeste. Então, assim, não tenta pegar o nordestino sendo presa fácil. Seja honesto. O Nordeste vota com o lulismo, com o Lula, porque o Lula despejou dinheiro e não foi só para pobre. Foi para rico no Nordeste. Vá para o Nordeste. Se você tem dinheiro, vá para o Nordeste, vá visitar o Nordeste para você saber o que é que o pessoal fala lá. Se você falar isso daí, vai ter dificuldade. Ó, Gisele Ferreira dos Santos está de volta e pergunta como é que você avalia o papel e os efeitos das redes sociais no resultado dessas eleições. Você estava dando uma pista aí. Mas é bem difícil analisar isso, sabe? Porque, desculpe, como é que é o nome dela? É a Gisele. Gisele, o que nós sabemos é que as redes sociais agregam pessoas que pensam como a gente.
nós não temos muita clareza de como que as redes sociais formam opinião. Isso é que nós ainda não temos estudos que são conclusivos sobre isso. O que, que eu posso te dizer? Na medida que aumenta o volume de informação de um candidato, eu estou falando que o Bolsonaro é de longe mais preparado, que vem trabalhando com isso, olha a campanha dele, né? Ele agrega mais gente, dá uma energia muito maior e talvez ele crie uma rede fora de informação, fora das redes sociais. Ou seja, alguém que é uma liderança recebe uma notícia e fala, olha o que o Haddad falou. E aí ele vai para a sua igreja e fala. Entende? Então, essa cadeia nós não temos estudo. Então, é claro que a gente pode deduzir, mas eu não posso te garantir que esteja ocorrendo isso. Agora, aqui, o volume de citações sobre Bolsonaro e de pessoas que a gente chama hub, né, que distribuem mensagens do Bolsonaro nas redes sociais na última semana, dobrou, isso eu posso te garantir. Eu tenho todos os dados e estou pondo no Facebook, na minha timeline. Rudá, o Paulo Scofield, eu imagino que o nome dele pronuncia assim, ele fez um elogio ao nosso papo aqui, à entrevista, e disse e fez a seguinte pergunta, que o Brasil está preparado para eventualmente ter uma presidente comunista? Não, tanto que não vota, né? O Brasil nunca votou em presidente comunista. Então, imagino que não esteja. Né? Ele deve estar se referindo, porque uma presidente, ele deve estar se referindo à Manuela, né? A Manuela? Mas não é a candidata, né? Olha, deixa eu te falar uma coisa, meu nome é Rudá. Eu não sei se você sabe que Rudá é tupi-guarani. Você acha que eu tenho cara de índio? Esqueça isso. O partido nazista tinha socialista no nome, era de extrema direita, fazia acordo com o empresariado, matou o comunista. Não vá no nome, não. Tenta ver o que está por trás. Manuela não é comunista, né? Manuela pode ser socialista, social-democrata. Vê o jeito dela falar, não tem nada de comunismo. Esqueça isso. Fique despreocupado, isso não está no horizonte do Brasil. Uhum. A Laura Porto está dizendo que, e ela afirma, estamos realmente a caminho de uma tomada de poder do socialismo / comunismo. Nossa, Laura, me diga onde que você viu isso. Um dia eu gostaria de vir aqui. Mas expressa os sentimentos, né? Não, mas expressa desinformação, né? Eu que não sou candidato posso falar direto para ela. Isso é uma tremenda desinformação. Eu gostaria de um dia, se vocês quiserem, eu venho aqui falar o que é capitalismo, o que é socialismo, o que é comunismo, o que é social-democracia, o que é o liberalismo, porque é uma desinformação, um chutômetro. Sinceramente, se você fizesse isso na medicina, você estava morta. Imagina, eu vou tomar um remedinho porque eu tenho dor de cabeça, eu já estava no hospital. Não faça isso, não. Política é uma coisa tão séria. Não fica xingando coisas que você não conhece. Não tem nada disso. O Brasil tomado pelo comunismo. Qual é o país comunista que você conhece hoje? Que tenha força ou que esteja próximo de dominar o Brasil? Para com essa bobagem. Isso é fake news. E você sabe que isso é crime, né? O Regis Canguçu, ele te cumprimenta. Boa noite, Rudá. Na sua avaliação, por que chegamos a essa polarização ou a essa divisão da sociedade brasileira? Por dois motivos. O primeiro é que o Brasil é dividido, é profundamente desigual. Segundo o Thomas Piketty, que é esse economista famoso da França, o Brasil é o país mais desigual do mundo. Nós temos 30% da riqueza brasileira é controlada ou está concentrada em 1% dos brasileiros. Não tem nenhum país parecido com isso, mais próximo é a Turquia. Você tem uma ideia que não é esse índice. Então, essa desigualdade faz com que as pessoas tenham uma projeção de vida diferente. Vou te explicar. Eu moro na Zona Sul, moro num prédio alto, no 19º andar. Quando eu abro a janela de manhã, eu vejo uma vista maravilhosa. Se eu olho para o lado, do outro lado está a barragem Santa Lúcia. Você acha que a pessoa que mora naquela favela abre a janela e vê o mesmo que eu vejo? Claro que não. Evidentemente que isso define a relação com o mundo, é diferente. Então, essa é a primeira questão. A segunda é que o Brasil está demarcado politicamente por uma divisão desde 2015, na verdade desde 2014. A disputa da Dilma com a Aécio Neves, os dois trabalharam que o Brasil tem dois projetos. E isso ficou entre metade do Brasil que votou na Dilma e metade do Brasil que votou no Aécio. E agora nós temos, o PSDB perdeu o bonde da história, agora é Bolsonaro, bem mais à direita, e agora é Haddad, um pouquinho mais à direita também que a Dilma.
Tem ali um cumprimento da Cláudia Schiedek, Ah, sim. né? Como vai, Cláudia? Ela me segue no Facebook. Ah, ela, enfim, conseguiu chegar a tempo, está assistindo de Toronto, mandando um abraço para Aí, você. Cláudia. Bom te ver. Você estava falando sobre essa polarização, fazendo referência à direita e esquerda. O que cabe bem uma pergunta que eu tinha aqui para você, independentemente do resultado eleitoral que vier a acontecer depois do segundo turno, que tudo indica teremos, né? A gente não está aqui para ser adivinho, mas os números estão mostrando que a gente deve ter segundo turno, por isso que eu estou dizendo isso. É, pode ser que tenha um sprint aí Pode final. ser, pode ser. Não tem É garantia Brasil, de né? O nada. Brasil tem carnaval, né? A gente tem que abrir as urnas, né? As urnas é que dizem. Mas, enfim. Independentemente do resultado eleitoral, é possível supor que o país passa a ter uma extrema-direita mais ativa e organizada no cenário político? E o que isso significa? Quando a gente fala em extrema-direita, nós não temos essa experiência no Brasil de uma extrema-direita organizada e atuante e no comando do país. Então, Né? Apesar de eu ter colocado que, independentemente do resultado. Mas como é que você vamos vê lá, isso aí é esse? muito importante. Em primeiro lugar, é o seguinte: a articulação política mais forte hoje no Brasil, eu não estou falando que é majoritário, eu estou falando mais forte, seja que tem um discurso mais potente e que tem uma potência de atingir mais gente, é a extrema-direita. Aquilo que o PT e a esquerda, movimentos sociais, foram nos anos 80, que embora não tivesse governo nenhum, ou tivesse pouquíssimos governos, tinha uma potência a ponto de incluir novidades na Constituição nova de 88, de criar situações muito angustiantes para os governadores e assim por diante, é hoje a extrema-direita. Então, assim, o Brasil saiu daquela concepção de movimentos sociais e esquerda. Que era majoritária, era hegemônica, o nome que nós usamos na ciência política é hegemonia, é a capacidade de você dirigir a sociedade. Agora nós temos uma extrema-direita à frente. Isso tem que ser muito claro para todo mundo, para a gente entender. Então, ao contrário do que alguns telespectadores falam do comunismo, nós estamos muito mais próximos, se vocês quiserem, do fascismo, não é que nós vamos ter fascismo, do que do comunismo. Muito mais próximos Isso, hoje, né? fazendo uma leitura histórica, você está Exato. Só para a gente aproximando pegar numa régua, essa né? tendência de quem está chegando, quem pode chegar ao O que que a poder. gente chama de extrema-direita? Extrema-direita é aquele segmento da população, aquela força política, que quer o uso da força para impor a desigualdade. O que eles acham que é liberdade, ou seja, as diferenças sociais. Eles querem um Estado, nem sempre querem isso, mas a maioria quer um Estado pequeno, poucas políticas sociais, dinheiro para empresário, porque eles acham que dando dinheiro para empresário, o empresário cresce e gera emprego. Nunca aconteceu isso no Brasil, mas é isso que eles pregam. Quando se fala extrema, então nós temos uma direita que pensa assim, mas que vai para a eleição, perde, respeitosamente cumprimenta quem ganhou. Ganha, respeita ainda, claro que provoca como o outro lado, mas respeita o parlamento, os deputados que não são da linha dele. Extrema direita ou extrema esquerda é que fala do uso da força, uso das armas, dos militares, da força política para impor sua vontade. É esse o pessoal que sai forte dessa eleição. Então, mesmo o PSDB, ele está em crise, porque ele está subordinado a essa visão muito mais extremada do que o PSDB. E essa é a força política que nós vamos ter a partir de agora. É isso que vai orientar a política de quem ganhar a eleição. Isso, para Não, terminar. só para esclarecer, você está dizendo isso se Bolsonaro Não, se chegar à Haddad. presidência Se ou a. o Congresso vai ter essa força de forma mais hegemônica, é isso? Se o Congresso é dominado e vai ser pelo baixo clero, e se o baixo clero só pensa de maneira populista, ou seja, o que que eu faço para ganhar voto, e se a maioria da população segue essa extrema-direita, que acha que o comunismo está à nossa porta, assim, uma bobagem desse tamanho, é porque esse discurso vai comandar os corações e mentes no Brasil. Isso significa o quê? Que você pode ter poder político num país sem ser governo. É isso que eu estou querendo Agora, dizer. tem uma parte que eu acho que valeria. O baixo clero é conhecido também por ser facilmente cooptado pelo poder executivo.
Digamos que não seja, que esse resultado não seja como está apontando ser Jair Bolsonaro na presidência, mas o PT consiga, com Fernando Haddad, chegar lá. O baixo clero não pode simplesmente ser cooptado? Não, desde Eduardo Cunha é o inverso. Quem está cooptando os governos é o baixo clero. Veja Dilma Rousseff o que ela fez no segundo mandato. Não se segurou, mesmo cedendo tudo. Você quer que eu cite um exemplo? A Base Nacional Comum Curricular, a primeira elaboração da base é de 2015. A Dilma, já caindo, muda a base e coloca uma concepção completamente atrasada, porque os empresários do setor da educação e os evangélicos mudaram tudo. Aí vem o tema e muda tudo mais ainda. Então é o baixo clero que manda. É o contrário. Quem manda no tema é o baixo clero. O Marum, que apareceu durante a greve dos caminhoneiros, é braço direito do Eduardo Cunha. Então, quem manda no executivo hoje é o baixo clero. Ele não é cooptável, não. Rodar, o Rodrigo Otávio pergunta, provocando você, com base numa declaração que você fez, seria possível esclarecer esses conceitos de comunismo, socialismo, capitalismo e fascismo que são tão comentados de forma incorreta nas redes sociais? Vixe Maria, eu vou ser muito rápido, você acha que eu respondo? Bom, vamos lá, vamos tentar de forma sucinta, né, se é que é possível. Primeira diferença, o que é fascismo e o que é regime autoritário, tá ok? Fascismo. O regime autoritário é um regime ditatorial e que ele comporta disputa desde que ela seja tutelada pelo governo. Por exemplo, no regime militar nós tínhamos disputa entre o MDB e a Arena, mas não tinha mais ninguém. Era tutelado pelo governo. Quando o governo estava perdendo, ele mudava a lei. É o caso do pacote de abril, que criou um senador a mais para ter maioria. Por isso que tem, a cada eleição, a gente vota para um, depois, como agora, dois, né? Porque os militares ditadores é que criaram isso. E eles não gostam de mobilização. 3, 4 pessoas na rua, manda prender, porque isso é assembleia. O fascismo é o inverso. Ele é de extrema direita, ele gosta de mobilizar, faz todo mundo de bobo e faz confundir, pelo discurso, confundir o governo com a nação. Se falar mal de mim, está falando mal da nação. E aí, não tem sindicatos, não leva muito a sério partido, porque a relação é direta. E mobiliza. Então, ele é contra a disputa, não tem partido, não tem eleição, é só o governo, mas ele mobiliza a sociedade o tempo inteiro. Você vai falar, tem fascismo de esquerda? Não. Você pode ter regime totalitário, mas fascismo é um termo que define o totalitarismo, que é essa característica que eu falei, de extrema direita. Essa você é a diferença. Vai passar por socialismo, capitalismo. Ai, meu Deus. Eu sei que você é hábil o suficiente para dizer isso em duas palavrinhas, ou pelo menos para diferenciar as coisas. Mas, por exemplo, socialismo e comunismo. Eu vou falar o que é comunismo, tá ok? Porque o socialismo tem uma concepção de esquerda e o socialismo depois foi mudando dentro de uma visão reformista que vai dar na social-democracia. E mais recentemente no social-liberalismo. Então eu teria que falar tudo isso. Aí vocês não iam me aguentar. Então eu vou pegar e falar só o que é o comunismo. Qual que é a ideia do comunismo? Você vai ver que nunca aconteceu isso no mundo. O comunismo significa que você investiria, um governo central investiria cada vez mais em tecnologia para que as máquinas começassem a produzir por nós. De tal maneira que você poderia, pouco a pouco, reduzir o tempo de trabalho. Até que chegaria um momento que você não precisaria mais trabalhar, porque as máquinas fariam isso por você. E nesse momento você poderia trabalhar naquilo que você quer, ou não trabalhar, e ter tempo para discutir no bairro onde você está, sobre a saúde, sobre a educação, e por isso o Estado começaria a diminuir. Comunismo propõe o fim do Estado. É muito parecido com o anarquismo. A diferença é que tem uma transição que é o socialismo. Você já viu isso? Isso é que alguns cristãos pregam como paraíso, como o reino de Deus. Só para você ver que coisa. Nossa, você viu isso em algum lugar no mundo, na história do mundo? Não. E tem gente que está falando que nós vamos ter isso agora. Agora, para a gente mudar um pouquinho de assunto, a provocação da Camila Perocini. Como é que você avalia a nomeação de um general da reserva para assessor do presidente do STF, o Dias Toffoli, uma semana antes da eleição, indicado pelo comandante do Exército? Junto a essa pergunta, eu queria que você comentasse também a decisão sobre a entrevista do Lula, que provocou aquela briga entre Fux e Lewandowski, né? Aquele conflito entre os dois, mediado pelo Dias Toffoli, afinal, a proibição da entrevista, né?
enfim, que estão aí envolvendo o Supremo Tribunal Federal. Eu acho que o ministro Toffoli tomou uma decisão populista, não é? Assim, colocou um militar para ficar bem com a sociedade. Acho que cometeu um erro, ele é muito jovem, não é? Por que que o presidente da Suprema Corte do país, o chefe do judiciário, tem que fazer isso, ficar bem? Aí responde a sua segunda questão. É que desde o momento que o judiciário brasileiro começou a legislar em função da ausência do parlamento brasileiro tomar decisão, em função desse samba dos governantes brasileiros, ou seja, o executivo, negociando o tempo inteiro com o parlamento, essa promiscuidade entre presidente e Congresso Nacional, desde que o judiciário começou a ocupar esse espaço, né, que começou a judicializar a política, eles se tornaram personagens políticos. E aí, o que se fala na imprensa deles, a imagem deles, passa a ser... todo mundo conhece os ministros do STF. Eu acho que é o único lugar do mundo que eles são populares e aparecem em capa de revista, de jornal. É lógico que ele, então... Diz que a escalação dos 11 do STF hoje é mais fácil de ser ouvida do que a da seleção, não é? Exatamente. Aliás, conhece mais, de fato. Então é isso. Infelizmente, os ministros do STF jogam muito para a plateia porque é televisionado o que eles falam. Isso é um erro porque eles não são eleitos. Portanto, eles não têm mandato, né? Ana Flávia faz duas perguntas, três. Matematicamente, seria possível a eleição presidencial ser definida no primeiro turno? Eu não sei por que ela está falando nisso. Ela está dizendo se, com Bolsonaro nesse momento, ele teria condição. Sim, Bolsonaro seria deve, a soma dos outros candidatos. Bolsonaro deve estar número... em torno de 40% dos votos válidos. Eu estou fazendo uma conta de cabeça aqui, posso estar errando. Aqueles 35 que aparecem 35 ali, em termos de voto 40%. Válido, ou seja, você tira todos os votos brancos, nulos, aqueles que foram... Estamos falando aqui que é 39. 39? 39%. Eu falei que eu podia. Então ele está com 39%. Isso significa que em dois dias ele tem que subir 11%. Você acha que ele vai conseguir subir 5, 6% sexta e sábado? Essa é a questão. Claro, é achômetro, né? Ele pode falando até subir, mas é muito difícil. Votos válidos, o Haddad, o Bolsonaro, 39 e o Haddad, 25. Esse é considerando só o universo dos votos válidos. Não considera aí, é aquela conta que a justiça eleitoral faz depois de computado, ignorando os brancos e nulos, não é isso? Agora ela ainda diz assim, Ana Flávia, e se de fato a campanha na TV passou a ser secundária em relação à militância na internet? E o que as redes sociais trazem de novo para essas eleições efetivamente? Então, Ana Flávia, aquela pergunta difícil... Ana Flávia, deixa eu te dizer, nós sabemos que a televisão perdeu espaço nessa eleição junto ao eleitorado. Só para você ter uma ideia, dependendo do estado, porque tem mudança, você tem apenas 40% do eleitorado assistindo tanto os debates como o programa eleitoral, né, propaganda eleitoral. Então a grande maioria que vai votar não está nem aí com o que está se falando na televisão. Você tem razão. Sobre rede social é mais complicado. Por quê? Porque o que esse ano apareceu como muito importante na campanha foi o WhatsApp. Você sabe que o WhatsApp é grupo fechado. Nós não sabemos certo como é que circula essa informação, quantos membros daquele grupo de WhatsApp estão, de fato, acreditando naquela informação, ficando em silêncio porque discorda. Então, nós não temos muita clareza. Eu acho que o WhatsApp pode estar disseminando mais informação junto a grupos mais coesos, de maior identidade. E aí as igrejas têm um peso enorme em relação a isso, né? Lembre-se que também foi grupo de WhatsApp e Facebook que fez mulheres sair aos milhões no sábado passado, né, no Brasil, né? Então, você vê como é difícil calcular qual é o peso eleitoral, né? É muito difícil, porque a gente está falando de migalhas ao chão, né? Eu não tenho condições de analisar. Nós vamos ter que fazer estudos posteriores para entender isso. Só para a gente encerrar, eu queria que você fosse bem sucinto. O que esperar destes três dias finais, considerando essa efervescência e até esse desconhecimento, de fato, do conteúdo das redes sociais? Eu espero que o Ministério da Saúde... Na imprensa também. O que eu esperar? Espero que o Ministério da Saúde distribua Rivotril para todos nós de graça, porque vai ser uma loucura.
Esse é um momento, principalmente agora que não tem mais propaganda eleitoral, você não tem como responder, é um momento de fake news. Então nós vamos ser, todos nós, vocês que estão assistindo, nós vamos ser atacados, bombardeados por notícias que a gente tem pouco tempo para checar se é real ou não. Então, tenham muito cuidado, sejam racionais, brasileiro não é muito isso, mas vamos fingir que nós somos alemães, frios, porque esses dois dias prejuízo, né? Vai ser difícil. Fabiana Neves está aí, sugiro que ele volte, hein, falando de você, muito bom papo. Bom, obrigado, Fabiana. Nós é que temos a agradecer a sua presença, Rudá. Eu agradeço e estou aqui à disposição, você sabe disso. Gosto demais do programa de vocês, acho de uma utilidade fantástica e um exemplo de bom jornalismo, né? Obrigada outra vez. O Mundo Político Especial termina aqui. Muito obrigada pela sua participação. Infelizmente, não tivemos tempo de fazer todas as perguntas enviadas, mas, na medida do possível, tentamos dar voz a todo mundo. E quem não viu tudo, o vídeo fica disponível na íntegra aqui no Facebook. Se preferir, também pode ligar na TV Assembleia às 10h30 da noite, quando vamos reexibir a entrevista. Obrigada de novo e até a próxima.